Sobrando! E aí? Mãe. Oi. Meus amiguinhos estão indo pra minha casa. Quem? Como assim? A Isa, o William. Aonde que eles estão indo, minha vida? Na minha casa. Agora? Hoje. Como assim? Até a Lucia, Lucy. Todo mundo lá em casa. Oi, gente! Acabei de descobrir que o meu filho convidou os amiguinhos da sala dele. Pior. Pula pra trás, meu bem. Não, uma das amiguinhas sabe. Mas ele passou o endereço errado. E ela tá com saudade. Chegamos no jiu-jitsu do Miguel, aí vai acontecer uma transformação de trocas de uniforme. Gente, eu tô comendo meus amiguinhos ir pra minha casa, mas eu não sei se eles vão achar minha casa. Eu tô achando que não, porque o Miguel passou o nome da rua errado, o Miguel passou o nome da cor da casa errado. Isso porque ele mora na casa. Não, ninguém mora na casa, mãe. Então vamos ver. Vamos apostar? Eu sei que não é amarelo. Ele tá falando que a nossa casa é marrom. E eu estou falando que é amarelo, não é possível. É mãe, sabe marrom claro? Eu queria. Mamãe, abre pra você. Tá falando marrom claro. Então vamos ver a hora que chegar lá em casa. Um barrigão! Caiu, seu irmão caiu! A transformação. Te amo. Lindo. Já vou lá, tá pra cá. É lá. Enquanto o Miguel foi lá na aula, tô aqui dando a comida pra Agatha. Eu trouxe aqui, ó, o potinho dela, polenta. Ela tá aqui assistindo o desenho, ó. Uma polentinha. Bem gostosinha. E aí, enquanto isso, é um olho no gato, outro no peixe, né? Um lá no Miguel, dentro da sala, fazendo jiu-jitsu, e ela pensa numa menininha que gosta de polenta. E agora a gente tá esperando o Miguel. Aí a gente fica andando aqui, fazendo um pouquinho de exercício, uma caminhadinha, ela e o neném dela. Vai, Agatha. O que você tá fazendo? Chegamos em casa. No vídeo de ontem eu falei pra vocês que eu tinha uma novidade. Mãe, o que está acontecendo? Tá aqui. Já vou contar pra vocês. Eu vou contar pro Osmar junto, que daí eu quero ver a reação dele. Fazer um café pra gente tomar de café da tarde. Café da tarde. Fala pra elas o que você vai fazer. Suco de maçã. Gente, olha a cor do suco de maçã. Quando a gente compra aqui o suco de maçã, que cor que é, Miguel? Laranja.
Não, é uma cor super, super, super fraca. Só o restinho do restinho do restinho do suco. E esse aqui é o suco de maçã verdadeiro. Uhum. Né, Miguel? É muito bom. Nunca toma esse tipo de suco. E comprou essa máquina. Gente, olha como ficou o pãozinho. Aquele pãozinho de lata. Tá quente ainda, Miguel. Os que eu coloquei no papel manteiga ficou assim clarinho. E o do outro deu uma queimadinha. Olha. Tem a meninas. Ela foi mais calma. Gente, agora eu vou contar pra vocês a novidade. No vídeo de ontem eu falei pra vocês que ia ter uma novidade. Tem até mesmo essas novidades da Vanessa. Toda a novidade dela eu acabo me lascando no final. A novidade é que o Miguel vai ter um irmãozinho. Mentira. Eu sonhei esses dias. Sonhei, eu falei pra ela. Sonhei que você tava grávida. Mas logo em seguida ele já te sonhou. O que você acha que vai ser a novidade? Vindo de você, até ir pra lua é uma possibilidade. A novidade é que eu nunca fiquei parecida. Do dia 25 ao dia 25, vamos ter... Agora já ficou fácil. Um baby. Do dia 25 ao dia 25 vamos ter vídeo todos os dias. Porque no vídeo de ontem no vídeo de ontem eu contei pra vocês que a gente perdeu o costume de gravar. Então a gente precisa voltar com isso. Não perdi? Perdeu, a Vanessa perdeu total. Total. Ai, dormi, amor. A Vanessa gravava até a formiga na rua. A formiga na ela rua. Via a formiga. Olha a formiga! Ela ia comprar uma banana, ela gravava ela comprando a banana. Ela ia na esquina jogar um lixo, ela tava com a câmera na mão. É porque era automático, já gravava mas então, tudo. Mas ela. Você assistiu meu vídeo? Não, mas eu tô falando, mas ela parou. Agora ela tem que. Então. Recriar todo esse costume. Papai. Isso, aí por isso que eu tô falando que a gente vai ter vídeo todos os dias. Porque eu preciso muito me comprometer. Não adianta na minha cabeça eu falar que eu vou fazer vídeo porque eu acabo não fazendo. Aí ela esquece. E aí. E desses 30 vídeos. Vai ser 30 ou 31? Dia 25 ou dia 25? 30, né? Porque vai até o dia 31. Cara, aí é 31. Se eu não conseguir editar o vídeo pra postar no dia seguinte, a gente vai fazer live. Nossa, live! Peraí. Vou ligar pra Marina aqui, mandar preparar o barco. Ligar pra quem? Pra Marina. Quem é Marina? É a Marinha, onde guarda os barcos, sabe, Marina? Onde guarda os barcos, porque vai vir o dilúvio. Então, se eu não conseguir. O barco, porque se ela tiver live, gente, aí o negócio vai ficar sério. A última live deve estar com teia de aranha dentro do canal. Você não tá ajudando nada. Mas eu tô mentindo, gente. Eu tô mentindo. Me comenta. Coloca aqui embaixo. Amor, é pra você me apoiar. Eu estou te apoiando. Eu estou te apoiando. Ela. Eu falava pra ela, amor, tem que fazer live, amor. O pessoal gosta de live. Cri, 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 cri. Sabe quem fez a primeira live do canal? Eu. Lembra que eu conectei lá? Nem sabia. Não. Vamos ver. Bye, bye. O que tá acontecendo? É vídeo todo dia, realidade, né? Realidade que vocês querem. Olha lá! Passando um avião e vai. O que, que você quer, minha princesa? Mas você quer tomar banho? Ó, eu falei uma vez pra ela vir tomar banho, ela puxou a mamãe pra vir tomar banho. Vamos tirar a roupa. Uma princesa. A Agatha adora tomar banho. O que o Miguel não gostava, ela gosta. Miguel chorava, não. E ela pegou na minha mão pra vir tomar banho. A Agatha adora um banho. Eu sou muito celosa. Vamos tirar esse short jeans aqui, bonito. Jingle bell, o Papai Noel vai chegar, senão eu vou chorar.
canto quando ele tá tomando banho. Já chegou Natal, em lugar especial. Não chegou Natal não, amor. Eu vou ganhar presentes, olha que legal. Vou comer primeiro, e depois depois. Agora eu vou comer peru com abacaxi. Mamãe não sabe fazer peru, amor. Tá batendo, tá espirrando água na cabeça. Você acredita que o Miguel chamou todos os amiguinhos da sala dele pra vir em casa? Pode vir. Aí ele entrou todo animado falando, eu falei o meu endereço. Ele começou a falar o nome de todas as crianças que iam vir aqui em casa. Muito bem, pode vir. Todo mundo. Robô checando se Miguel está bem, conferindo os músculos conferidos. Músculos conferidos. Oh, faltou um item. Músculos barrigal precisam ser checados. E seu agatinha. Meninas são mais tranquilas. Olha onde a menina tá pendurada. Ah, Agatha. Vamos dormir? Sim. E esse pijama aí que seu pai colocou em você? Tudo colorido. Hã? Eita. Quem veio atrás de mim? Dona Agatha. Agora eu vou tomar um banho. Gente. Nossa, eu tô recebendo tanta mensagem no meu Instagram. Eu tô ficando assim. É muito difícil mesmo quando a gente passa por um processo e a gente passar por ele sabendo que vai passar. Porque quando a gente tá em um processo, a gente não consegue ver o final dele. E é exatamente isso que eu falei pra vocês no vídeo, né? No vídeo de ontem. Se você não assistiu, entra lá pra assistir. Eu conto um pouquinho pra vocês de tudo o que aconteceu nesse meio tempo, de como foi. E um dos motivos que eu quero gravar vídeo todos os dias desse mês é porque essa criança tá crescendo tão rápido, gente. Vocês me mandam mensagem lá no Instagram. Vanessa, quanto tempo eu dormi? E eu me faço a mesma pergunta. Quanto tempo eu dormi?
que ela já cresceu desse tamanho aqui. Ela já tá assim, já fala sorry. Fala sorry. Fala sorry. Ela não para, gente. Essa menina não para, não para, não para, não para. E eu quero registrar o Miguel, gente. Ele também tá crescendo tanto. Os dois estão crescendo muito. Tá passando muito rápido, né, Agatha? Minha cabeça tá doendo, Agatha. Fica direito, mulher, já vai cair. Faz tanto tempo que eu não passo maquiagem. Sempre que eu passo, eu fico me estranhando demais. Mas... é isso, né, Agatha? Eu espero muito que vocês tenham gostado da novidade. Espero muito que vocês estejam aqui comigo todos os dias. Eu vou tentar postar às 6 ou 7 daqui. Entre as 6 e as 7, que vai ser pra vocês 7 e 8 da noite. Então, vou tentar postar esse horário. Se eu não conseguir postar vídeo, eu vou entrar ao vivo. Não para. Nossa, a Agatha está tão pesada que meu braço está dormindo. Tá formigando meu braço, Agatha. Vou tomar um banho. Gente, eu quero aprender. Estou decidida que eu quero aprender a passar delineador. Só que até eu aprender, eu vou passar umas vergonhinhas, né? Porque a gente vai fazendo tudo torto. Misericórdia, Agatha. Se amanhã eu não aparecer, vocês já sabem o motivo. E é isso. Um beijo e até amanhã. Dá tchau, Agatha. Fala bye, bye. Bye, bye. Vamos lá pedir pro papai dar tchau. Tchuc, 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 tchuc. De novo, Agatha. Ela enfiou o dedo no meu olho. Promessa, hein? Fala tchau, é só tchau. Tchau. Beijo e até amanhã.